Bemos Timor-Leste, empresa pública, município Viqueque, instala o no contador B a tosida hat nulo resingida, ba uma caim sira iha Viqueque Vila. Coordenador BTLP município Viqueque, Marito da Costa, ba RTT ele foi na leis na informa. A foi em transformação BTLP município Viqueque, ha usi fulan dezembro tina rinuraro no rasinida, to fulan dezembro tina rinuraro no rasinrua. Consegue instalar na contador B, ha moto gato sida hat no rasinida, ba utilizador sira e posto administrativo Viqueque. Marito da Costa afirma, já foi instala comunidade coopera de activos no utilizador Barak Magia Consciência, Bacelo Rássico Samba Betel Viqueque. Rússi, a instalação metro contador não vai me estabelecer no Viqueque, não inclui consciência comunidade nebe. Hanoi kataka emaselu beleselu tamasaida hola beleselu entau niemos iha voluntariamente ne ami considera hanessa sire nebe no meter. Ida nemaka ami recoila hamuto kodi fornece ba ia coferestar. Coordenador BTLP Viqueque ne sublinha toras ne parte BTL instala uluk metro contador B ia posto Viqueque no posto Hatseluk se ia processo tenerização. Nomo se ihalo melhoramento bemos ba comunidade siras. Liu-liu ia posto Viqueque Vila, ia zona 1, nebe, ami, considera nessa zona minha, atu transforma ba, zona mata aqui, nema ka, ami bela instala reneba, ba posto administrativo se irasie louco, horas ne darau que ia rela, processo tenderização, atu estabelecemos o melhoramento do sistema, ia posto se irasie laculuta, o su, o atu carbau, horas ne ia rela, processo ne alarana, atu implementamos o melhoramento do sistema. Técnico Sira instala e posto Viqueque. Rahu se fula maio to fula dezembro tina ne. BTLP consegue recolher receita hamoto dólar americano reune atu saat wal nulu rasihat centavos lima nulu bakofre estado. Husi Viqueque, Paulino Pinto, RTTeli. Atu retang informação factuais no atuais. Queta haluha inscreva e ha canal RTTeli. Hanehan botão notificação. Fo comentário na fahetutan va media social Siraseluk.